profundar. Turbinado na pegada aí, galera, olha. Turbinado na pegada. Hoje, dia 17 aí. Só ver se tá gravando aqui. Tá gravando. Turbinado na pegada, dia 17/7/2021. Olha o turbinado, vamos sacar ele, turbinado. Turbinado na pegada. Olha a soltura do galo aí, ó. Turbinado na pegada aí. Dia 17 de julho de 2021. Aqui vai pro meu amigo Josiel, que botou essa peça na minha mão. Rafinha, João da Zebra, Aldo, Rocino, Rocieno, Daci, Flávio de São Paulo Potengi, Júnior de Santa Maria, meu amigo Dono de Messias Targino, Luciano de Messias Targino, meu amigo Nenê de Santa Cruz de Capibaribe, meu amigo Adriano, Adriano de Itabira, Lázaro de Somé, meu parceiro João, João da Paraíba, não sei a cidade dele não. Aí menino, Ratos, grupo dos taboqueiros, grupo do Fanático Pássaro, grupo Criador do Nordeste. E meu amigo Dudé, dono do Biritinha. Cuida, menino. Valeu e obrigado.